Se for no início é bem mais fácil e o custo é menor também. Agora, se for deixar para depois, às vezes geralmente deixa para a segunda batida para aproveitar o resto, daí sai caro também. Quem faz isso? Tem gente que espera a segunda batida para consertar carro. Bastante. Esse aqui é só um pouquinho, acho que não compensa fazer agora. As pessoas precisam rever os conceitos delas. Exato. E agora, se for na lataria, que passar riscou, raspou e que fica aparecendo a lata, com o tempo começa a enferrujar e isso pode danificar muito mais lá para frente. Muito bem.